Ei, espera! Você está bem? Eu sou o Henry. Eu achei você ontem desmaiado na floresta e... Preciso voltar. O café está pronto. Já tô indo. Fica aqui. Bom dia. Ficou sabendo de um incêndio que teve ontem na floresta? Lá pelas 7h30. Dizem que tinha uma menina lá e os bombeiros nem conseguiram apagar o fogo. Nossa, eu passei lá perto ontem quase esse horário. E você não ficou sabendo de nada? Não. Nossa, que estranho. Quem é ela, hein? Eu encontrei ela ontem e trouxe ela pra cá. Você é louco? Quem é você? Eu sou uma ninfa. Ela está ardendo em febre. Ela está acordando. Você é louco? Tá doente, não pode sair correndo por aí. Ei, tá me escutando? Você deve estar louco. Eu juro pra você. Eu preciso ir na internet, as ninfas não morrem, a não ser que uma grande força esteja destruindo a floresta, o lugar que ela pertence. Ela deve ter sido enfeitiçada. Então quer dizer que... Ela está viva? Eu não vou deixar ela morrer, não vou. Foi aqui que eu encontrei ela. Quem são vocês? Preciso salvar uma ninfa. Minha irmã, onde ela está? Ela está morrendo. Ela precisa de ajuda. Foi você que lançou a maldição nela? Sim, foi um castigo. Ela não estava cuidando da floresta dela. Deixava as pessoas matarem e poluírem seus rios. Então Zeus lhe deu um castigo e me culpou disso. Mas ela não tem culpa. As pessoas que fazem isso. As pessoas que desmatam. Ajuda a gente. Sim, não se preocupe, menino. Nós percebemos isso. Percebemos que os humanos destroem tudo. Principalmente seu próprio habitat. No entanto, você precisa levar essa pedra. Rapidamente, até a minha irmã e salvá-la. E o que eu faço com ela? Coloque em seu coração.